Adivinha o clássico dominando o século XVIII? Mores, olha quem tá aqui! Art in the Tale, esse livrinho mágico que nos ensina tanto, não é mesmo? Vamos nós para mais uma análise de obra. Durante o Veda, nós falamos sobre o século XVII, apareceu lá Artemisia Gentileschi, Vermeer, Rembrandt. Hoje falaremos de século XVIII. A primeira obra é O Juramento dos Horácios, do Jacques-Louis David. Essa obra é de 1784 e a primeira coisa que eu pensei foi, tá pertinho da Revolução Francesa. E apesar de ser um pouco antes da Revolução, o Jean-Jacques Louis David, ele é um artista neoclássico. Ele rejeita o rococó em favor de contornos suaves e temas clássicos. O neoclassicismo se estabeleceu depois da escavação das cidades romanas de Herculano e Pompeia, em meados do século XVIII. E era uma reação contra o hedonismo da corte francesa. O Jacques Louis David nasceu em Paris em 1784 e ele ganhou uma bolsa para ir para a Itália. Lá ele se inspira com a antiguidade clássica e quando ele volta para Paris, logo a sua reputação se estabelece. Ele apoiava a Revolução Francesa, ele era amigo do Robespierre, tem aquele quadro dele da morte do Marat, mas aí ele sai da prisão porque ele e o Napoleão se admiram, ele inclusive pinta um retrato do Napoleão. E quando a monarquia é restaurada, mesmo recebendo a anistia do rei, ele prefere se exilar em Bruxelas. Pois bem, agora que sabemos minimamente sobre Jacques-Louis David, vamos à pintura. O Juramento dos Horácios foi exposta pela primeira vez em Roma em 1785 e depois no Salão de Paris. E foi um sucesso imediato. O tema do quadro é a história do século VII dos três irmãos Horácios e a guerra entre Roma e Alba Longa. No centro do quadro tá o pai Horácio, que tá mandando seus três filhos lutar contra os irmãos Curiati de Alba Longa. Ele tem uma postura heróica, olhando para as espadas que ele vai dar para os filhos, mostrando a sua nobreza. Os três irmãos estão de perfil, eles têm os braços fortes, usam capacetes brilhantes e estão saudando o seu pai, prometendo que eles estão prontos para sacrificar suas vidas por Roma. Essa atitude deles era bem pertinente ao contexto da Revolução Francesa. E a história dos irmãos é que só um deles vai sobreviver e vai acabar matando a irmã que era amante do Curiati. À direita do quadro, ali meio na sombra, tá a mãe dos irmãos. Ela veste uma capa azul e tá protegendo os dois netos. O menino maior tá de olhos arregalados admirando os homens e as suas espadas, mostrando que arriscar sua vida pelo país é uma atitude honrável e algo que os homens têm que ser preparados desde novos. Bom, aí tem as duas mulheres. Uma delas é a Sabina, esposa de um dos Horácios e irmã do inimigo deles, o Curiati. Ela é mãe dos dois meninos que estão com a avó e ela tá debruçada no ombro da cunhada, Camila, que é prometida a um dos Curiati. As mulheres representam a tragédia, elas estão encarando a possibilidade de que elas podem perder os seus amados. A cena tá emoldurada por arcos dóricos. Esse estilo austero de arquitetura era visto como masculino, indomável e tem tudo a ver com o tema da imagem. O Davi foi muito cuidadoso com a precisão dos detalhes, a arquitetura, as armaduras, as roupas. O ponto focal da imagem são as espadas que o pai Horácio está segurando. A luz reflete nelas enquanto dois irmãos juram com a mão esquerda e um com a mão direita, que pode indicar quais são os dois que vão morrer e o que vai sobreviver, ou pode ter sido simplesmente uma maneira que o Jacques-Louis David encontrou para organizar a composição. Muito bem, esses foram os Horácios. Agora, acreditem se quiser, vamos falar de uma mulher no século XVIII. Sim, Angélica Kauffmann e a sua Cornélia, de 1785. A Angélica nasceu na Suíça e o seu pai era pintor, então ele ensinou a filha, incentivou. Em 1762, eles viajam para a Itália para conhecer os grandes mestres. Ela se torna membro da Academia de Florença, viaja para Bolonha, Roma, Veneza. E ela era reconhecida, pintava retratos de visitantes ingleses, e por isso ela decidiu viajar para Londres e lá ela se tornou membro fundadora da Academia Real Inglesa. Mas apesar de membro fundadora, ela ainda era mulher e ela não podia participar das aulas de desenho vivo, né, quando tinha modelo. E acabou desenvolvendo um estilo muito próprio, focada em assuntos femininos da história clássica e da mitologia. O nome inteiro da pintura é Cornélia, mãe dos Gracchi, apontando para suas crianças como seus tesouros. A Cornélia, ela viveu no século II e ela era mãe do Tibérios e do Gaius. A Angélica criou três versões desse tema para patronos diferentes. Pois bem, vamos aos detalhes. Os personagens do quadro estão vestindo roupas da Roma antiga e estão em um ambiente interno romano. A visita chegou na casa da Cornélia e está mostrando as suas joias magníficas, as pedras preciosas. Entre as suas pernas está sua caixa de joias e na mão ela segura um colar de ouro. A imagem tem todo um contexto moral da importância dos valores contra a luxúria. Em comparação à convidada, que
que mostra as joias, a Cornélia tá com as suas roupas modestas, sem joias, apontando as suas crianças. A mensagem é clara. O tesouro mais importante de uma mulher não são os seus bens materiais, mas a criança que ela carrega para a continuação da humanidade. Segurando a mão da mãe, a menininha tá usando um colar e um vestido rosa. Ela tá fascinada pelas joias, segura um colar, a cabecinha de cabelos dourados tá em direção às joias. É uma tentativa da Kaufman de incluir uma certa sentimentalidade à cena neoclássica para criar uma empatia. Os dois irmãos, Tiberius e Gaius, eles serão líderes políticos que veem o povo de Roma como amigos. A cena mostra de onde eles aprenderam a sua ética exemplar. Tiberius é 9 anos mais velho que o irmão e ele segura gentilmente o pulso do Gaius. A composição da pintura é triangular, com as figuras alinhadas, o fundo amarelo das paredes e o azul da paisagem joga para frente o quente do laranja, dourado e branco das roupas e joias. Neoclássico dominando o século XVIII. Foi isso por hoje, voltaremos em breve com o século XIX. Me digam o que vocês acharam dessas pinturas, vamos conversar aqui nos comentários. Dá like no vídeo, se inscreve no canal, redes sociais pra gente se falando. Um beijo, tchau!